Tem uma frase dentro de Death Note que diz mais ou menos assim: ninguém pode dizer o que é certo e o que é errado, o que é bom e o que é ruim. Mesmo se existisse um Deus e eu tivesse seus ensinamentos bem na minha frente, eu ainda iria refletir sobre eles e decidir o que é certo e errado para mim. A única certeza da vida humana, sem exceções, é a morte. E a nova história de Death Note se atualiza para os dias atuais, em que as mídias sociais são parte do âmago de grande parte da população mundial. Com uma sacada genial, a história responde à pergunta que todo mundo já deve ter feito a si mesmo: o que você faria com um caderno da morte em suas mãos? Minoru Tanaka recebe a oportunidade de responder sobre o seu ponto de vista. E temos vários segredos aparecendo aqui nas páginas. Por que ele esperou 2 anos? Por que o rei dos Shinigamis se intrometeu? E acima de tudo, parece que esta não foi a primeira vez que o rei fez esse tipo de coisa. O que realmente aconteceu no final de Death Note? Quer saber esses segredos? Então se ligou falar nisso agora. Fala galera, Evandro Fuzari com mais um vídeo pra vocês. Como vocês estão? Espero que todos estejam muito bem. Trazendo um vídeo aí sobre Death Note, a nova história recém-lançada em One Shot, um volume único, que conta o que aconteceu após aí a queda de Kira. E temos um novo dono aparecendo, mas com uma sacada muito interessante e com alguns segredos que ficaram no ar nas entrelinhas, que eu vou explicar para todos vocês. Aproveita para se inscrever, se você ainda não se inscreveu, ativa o sininho para receber todas as notificações e bora lá desvendar todos os mistérios desta nova história de Death Note. Esse one shot, essa história de um volume único, é um ótimo estudo para quem quer escrever a sua própria história, seja ela um livro ou um mangá. O dinamismo feito aqui em poucas páginas é sensacional. E mesmo com uma história bem curta, tivemos algo sólido a ser contado e com diversas referências à cultura pop atual. Nosso protagonista é Tanaka, que nasceu e cresceu lá no Japão. No início deste one shot, ele é ainda um estudante do ensino médio, muito conhecido por conseguir consistentemente as melhores notas de todo o país em testes de aptidão e inteligência. No entanto, apesar de ter um QI bem alto ali na casa dos 142, ele tem um desempenho ruim em todas as suas disciplinas na escola. No ano de 2017, enquanto se preocupava com sua última nota de teste que foi reprovada, Minoru acaba sendo visitada pelo já conhecido Shinigami Ryuk, que há muito se encontrava entediado e a fim de comer mais maçãs no mundo dos humanos. E ele acaba entregando ao garoto um Death Note, explicando que foi isso que permitiu a Kira perpetuar os seus crimes 10 anos atrás. Minoru acaba ficando impressionado em saber o que tem nas suas mãos, mas ressalta que com o avanço da tecnologia desde a morte de Kira, tornou muito difícil cometer crimes desse tipo novamente sem acabar sendo pego. Câmeras em todos os lugares e as mídias sociais tornavam praticamente impossível se manter nas sombras. Quando Ryuk pergunta se ele acredita que poderia replicar aqueles crimes, Minoru percebe que Ryuk quer que ele siga os mesmos passos da justiça de Kira e use o caderno como uma ferramenta de assassinato. Após algumas considerações, Minoru acaba devolvendo o Death Note a Ryuk e solicita que em 2 anos ele retorne junto com o caderno. 2 anos depois, Ryuk retorna com o caderno, o ano é 2019, e Minoru explica que em vez de utilizar o Death Note, ele na verdade planeja vendê-lo. Que sacada sensacional! Em vez de usar a internet, que poderia ser utilizada para localizá-lo, Minoru manda Ryuk ir para uma estação de notícias local e segurar um papel em frente a um teleprompter anunciando o leilão na TV ao vivo. Antes de bolar tudo isso, ele perguntou como funcionavam as regras do Death Note e toda a história de Kira. Sabendo que quem já tocou um Death Note poderia ver o Shinigami, Minoru faz com que ele viaje entre a sua casa e a estação pelo subterrâneo para não ser rastreado por câmeras. Obviamente que inúmeros concorrentes em todo o mundo fazem ofertas pelo caderno da morte, mas a oferta acaba sendo reduzida em apenas
dois países, os Estados Unidos da América e a China. E após aquele prazo para a licitação terminar, Minoru decide então vender o Death Note para os Estados Unidos pela quantia singela de 1 quadrilhão de ienes. Ficamos sabendo mais um pouco da genialidade do seu plano, porque a fim de impedir que qualquer dinheiro depositado fosse rastreado até ele, Minoru manda Ryuki anunciar na TV também ao vivo que o dinheiro deveria ser depositado em quantidades exatamente iguais em contas de poupança de todos os cidadãos japoneses com menos de 60 anos. Negócio fechado. Minoru então entrega o Death Note para Ryuki o levar ao presidente dos Estados Unidos, porém dando uma última ordem que o Shinigami nunca mais retorne em sua frente depois que ele partiu. Porém, infelizmente para Minoru Tanaka, em resposta a toda a comoção causada por novamente um Death Note ser disponibilizado para compra no mundo humano, o rei dos Shinigamis estabelece uma nova regra de que quem tentar vender um Death Note acabará morto no momento em que receber o pagamento pelo caderno. Depois de retirar o seu dinheiro de sua conta bancária, o jovem acaba tendo um ataque cardíaco e morrendo. Vamos lá, galera, agora vem as explicações dos segredos. O que aconteceria se o Death Note fosse lançado no mundo de hoje, onde as mídias sociais são tudo para várias pessoas? Em anos que eu acompanho discussões sobre a história de Death Note, eu nunca vi um fã dizendo que o venderia. Isto por si só é uma sacada genial dos autores. Minoru não quer replicar a justiça de Kira, que hoje é visto ao mesmo tempo como um deus por alguns e um terrorista por tantos outros. O legal é que apesar da escolha de Minoru de vender o caderno, ele vai acabar nesta mesma divisão ética-moral das pessoas. Ele ajudou uma grande parte da população a ficar rica? Sim, apenas para não ser rastreado, obviamente, mas deixou uma outra parte do Japão sem ver nada de dinheiro. Você certamente está curioso em saber por que Minoru fez Ryuki esperar 2 anos para prosseguir com o seu plano. Por que ele não fez isso dentro de 1 mês ou 2 meses? Temos várias respostas para esta pergunta. Primeiro, para ver se Ryuki realmente manteria a sua palavra e esperaria 2 anos. Então Tanaka teria certeza de que Ryuki manteria o seu pedido final de não o incomodar novamente depois que ele vendesse o Death Note. Minoru queria esperar também 2 anos para que não houvesse qualquer suspeita sobre ele por abrir uma conta bancária naquele banco específico. Então após a pausa desses 2 anos, significa que ele ainda está em posse de uma conta bancária que abriu mais ou menos nesse período, e quantas pessoas também não fizeram o mesmo nesses 2 anos. Então 2 anos foi tempo suficiente para ele formar adequadamente o seu plano. Esta foi uma leitura completamente divertida e inesperada que me deixou bastante nostálgico para com a série. Obviamente que o final não é o que todos esperavam, mas eu gostei de quão diferente os planos e os métodos do novo protagonista foram comparados com todos os outros usuários do caderno. Falando ainda do seu plano, o valor que ele conseguiu pelo Death Note superava em muito a dívida externa do próprio Japão, que olha só, é a 7ª maior dívida externa do mundo. Eu me pergunto como ficaria a inflação pela injeção desse dinheiro. Quantas pessoas poderiam talvez abrir uma conta de maneira viável e a tempo hábil quando foi anunciada a transação? Minoru nem estava interessado na economia do Japão, ele só queria uma maneira de obter o seu dinheiro de forma não rastreável. Kira, lembrado como um assassino em massa e ao mesmo tempo lembrado como um deus. Akira será lembrado como o cara que enriqueceu 1 milhão de pessoas lá no Japão e ao mesmo tempo destruiu a economia de pelo menos 2 países. No final ainda é afirmado que a bolha de Kira disparou a economia do Japão de forma nunca antes vista. Mas mesmo que aceitemos isso como um resultado bom e imediato, toda bolha uma hora estoura e duvido que ela vai durar muito. Já quanto o ganhador do Death Note, foi bom que o Rei Shinigami tenha mudado as regras, obviamente, Trump não recebesse o Death Note. Caso contrário, os Estados Unidos teriam governado o mundo pelo resto da eternidade. Trump, valorizando sua vida mais do que a do seu país, e ironicamente o Rei Shinigami salvando o mundo inteiro do domínio mundial aí dos Estados Unidos. Porém, meus amigos,
Nem tudo são flores nesta nova regra. Apesar de na prática isto ter acontecido, na teoria é diferente. As pessoas ainda pensam que os Estados Unidos possuem o caderno. Na verdade, é uma jogada incrível e muito boa por parte do presidente de não aceitar o Death Note e ainda dizer que ele o possuía, já que isto basicamente ainda faz os Estados Unidos uma superpotência política quando se trata do cenário mundial. Ou seja, de qualquer forma, eles ainda vão ser os xerifes do mundo por um bom tempo, a não ser que outro Kira apareça e acabe com a sua farsa. Agora, analisando algumas regras para ver se o rei já tinha feito algo parecido antes na história do Death Note, eu achei um fato que parece que sim. O rei Shinigami já se aborreceu com alguns espertinhos usando o caderno de forma aleatória. Temos uma regra lá que é a seguinte: o Death Note nunca afetará uma pessoa cujo nome tenha sido escrito incorretamente 4 vezes. Maravilha! Isto efetivamente dá imunidade a qualquer pessoa contra o uso do Death Note. E eu não ficaria surpreso se um usuário propositalmente digitasse o seu nome errado 4 vezes apenas para obter ou mesmo conceder imunidade a alguém. Mas então, apenas algumas regras à frente dessa, temos uma regra de ouro que parece ser uma intromissão direta do Rei Shinigami com alguém que já usou desse artifício. Se o proprietário do Death Note acidentalmente digitar incorretamente o nome de uma pessoa 4 vezes, esta pessoa estará livre de ser morta pelo Death Note. No entanto, se o proprietário do Death Note errar o nome intencionalmente 4 vezes, o proprietário irá morrer. Então sim, esta parece ser uma outra situação em que o rei dos Shinigamis se aborreceu com alguém e decidiu fazer uma nova regra para acabar com esta pessoa. Por fim, algumas pessoas questionaram como Minoru foi morto, entre aspas, injustamente. Eu sinto que é importante ressaltar que ele não precisaria morrer. Ryuki queria muito contar a ele sobre a regra que foi recém inserida no caderno. E se ele tivesse feito, Minoru simplesmente não teria aceitado o dinheiro e viveria a sua vida normalmente pelo resto dela, sem a necessidade de morrer naquele ponto. Mas, como ele fez Ryuki prometer nunca mais aparecer na sua frente, deu no que deu. Um Shinigami sempre mantém a sua palavra. Quanto à morte de Minoru e por que Ryuki escreveu o seu nome dentro do caderno, bom, através da série original de Death Note, Ryuki menciona que quando a vida dos proprietários do caderno chegassem ao fim, seria ele que escreveria o seu nome ali. Como Minoru violou a regra nova e obteve o seu pagamento, Ryuki acabou anotando o seu nome, pois Minoru estava pronto para morrer de qualquer maneira. Esse final está aí para lembrá-lo do ponto chave de toda a série. Você pode sim ficar chateado que um personagem que você gosta tenha morrido sem uma boa razão, mas novamente e reafirmando, esse é o ponto chave. A morte é inevitável. Os Shinigamis não jogam limpo. Nenhum humano pode ter permissão para superar um deus. E é isso, galera. O que vocês acharam da história? Faz um pequeno review, deixa aqui embaixo. Quero saber o que você pensa. Será que podemos ter uma continuação oficial aí com o Kira nos dias atuais, aplicando a tal da justiça do Kira? Seria algo muito interessante. Se você curtiu esse vídeo, deixa um like. Se ampliou sua visão sobre o mundo do caderno da morte, compartilha com seus amigos. Chama eles aqui pro canal porque é de vocês. Valeu por assistirem. Até mais e fui.